Oxi. Ah, meu Deus do céu, Itamar, com o skill teste deles, hein? O Itamar e os skill teste, família. Oxi. Como é que anda? Aqui. Como é que pula? Fui. Eu pra mim pular tá no R1. Olha o Christian Sidney. Que isso? Não sei como o God gosta da Naná. Cheia das pereba. Quem é esse daí? Puta merda, tem que passar infininho aqui. Acho que assim dá. Então, que isso? O que aconteceu, meu Deus do céu? Godenote. Não sei quem é essa aí. Ai, não, caí. Eu também aqui. Bora. Você pegou o cheque? Não. Ai, que merda, mano. Que isso? Não dá pra ir afobado não, mano. Você caiu também? Caí. Tô Ó! igual o Chaka Maduro. Ah, eu caí igual besta, velho. Igual besta, cara. Igual besta é foda. Mano, eu tenho de Among Us. Eu nem assisto muito canal de Among Us. Porque a Among Us deu uma enjoada já, né? Já, Fall teve um monte Guys de gente que já também já parou. deu uma enjoada, Fall pá. Guys foi igual, foi o hype do primeiro mês só. Isso, Vou perceber. essas. Que isso, cara? Ah, não. Que isso, velho? Teve um monte de jogo que foi o hype só no primeiro mês. Fall Guys, Among Us, qual outro? Teve um outro também que foi só o hype do tipo de começo mesmo. Vingadores. Vocês estão jogando Mine? É, jogando até que joguei um pouquinho. Como é que passa aqui, velho? A mina do Mike até que é bonitinha. Que Mike? Do. Eu estou pelo outro lado então. Nossa, que troll, velho. Bora. Os caras olhando. Eu não sei, velho, qual que é a mina do Mike. Qual Mike? Do canal TrazerCraft. Nunca joguei Mine e tô querendo gravar. Ah, velho, eu tô querendo voltar a gravar com Mine, só que eu tenho que esperar a Manu. Maluca dizer. Olha aquela fasezinha do Fall Guys que vai Caindo subindo as os negócios. bolas, né? É. Ai, não! Meu personagem resbalou e caiu pra trás, velho. Ah, velho, meu personagem é leigo. Personagem leigo. Olha, ele não pula. Meus dois amigos. Bora então, Bill, jogar Minecraft. Famoso virgem. É, aí eu baixo. Virgincraft. Pô, que nem Cyberpunk. Cyberpunk por causa dos bugs foi hype só no primeiro dia. Exato, Cyberpunk também, cara. É outro que foi hype só no. Ah, eu tô jogando. A Marina que fala que quando for lá é pra me levar no PS pra jogar Cyberpunk. Que ela não tem, né? Mas você vai levar. Ah, é, que o teu digital, né? Compartilhado com ele. O famoso cyberbug. Cara, não tá tendo tanto bug não. É mesmo? Que Meu bom, pirata né, passou. cara? Pode sim, não, como é que sim? Pirata só se tu conectar contra a Xbox Live, se tu conseguir. O que o Maczinho falou? Querendo jogar Mine junto com nós. Ah, meu Deus, o Itamar que esses skill test dele, velho. O teste do Fall dos gay, cara. Putz, caiu a live, eu acho. O chat parou. Será?
Ainda bem que eu já tá conectado. Entendi, Maczinho. Caiu mesmo ou não? Não, foi só o chat que bugou pra mim. Aí, boa, consegui passar. Agora aqui, quer ver que eu vou cair nessa aqui? que é isso? Não, mano, meu personagem não freia, cara. Que raiva. O personagem não freia? Como eu faço? É só adicionar a gente. Eu nem lembro meu ID na... Na... Ai! No Xbox Live. Bora. Caraca, pô, Cristian, eu não consigo... Não consegui achar o GTA no Play, pro Play 3, velho, de o GTA 4. Eu falei pra você, velho, não existe, mano. Tem, ah, quer dizer, você ia fazer um mod lá, né? Sim, até tem aqui, tá ligado, na cidade, mas tava um pedido muito caro, velho, e o aluguel dele tava 16 conto. $16? 16 conto o aluguel dos jogos do Play 4 aqui. Eu pagava 10 no Xbox. Meu, olha, Bill. Era meu. Ó, Bill, eu tenho GTA 4 PC. Cara, o problema é que no PC é muito mal otimizado e minha placa não vai aguentar o GTA 4. Muito pesado, é. No PC é muito pesado, velho. Tipo, o GTA 5 é mais leve do que o GTA 4 no PC. Vai. É. Como é que pode, né, cara? É a mesma coisa do Cyberpunk. Cyberpunk tá rodando melhor numa 200 e numa 2080 do que numa 3080. Pô, mas eu queria jogar de novo a história do GTA 4. Porra, mano, eu zerei aquele jogo no PC. Eu também, mano. Que jogo GTA... tesão, velho. Assim, tipo assim... É... Eu joguei a história principal e joguei as duas DLC, tá ligado? Tipo eu só assim, joguei a história principal. Eu não consegui jogar DLC. Então, o que... É, tipo assim, é bem repetido, assim... tipo, as missões, assim, tipo... Ah, você vai num lugar, você tem que matar geral. Ah, você vai num lugar, você tem que matar geral. Mas, mano, é muito da hora, mano. Uhum. Faz aqui agora, meu Deus. Do Minecraft tem a versão mais recente. O jogo atualizou tem pouco tempo. Eu já tá ali de mods e fazer. Mano, pior é que o GTA 4 pra colocar mod é muito fácil, velho. Nem a Rockstar, como a Rockstar não se preocupa com o jogo desde o lançamento do GTA 5, né? Então tá muito fácil pra te colocar mod. Só que o problema é que o GTA 4 pra mod é horrível, né? Vocês estão ligados? Sabe o que eu fico de cara? A Rockstar, tipo, não dá atenção pro GTA 4, mano. Puta de um jogo massa. Tipo, eles não fazer É que se tu for perceber, o GTA 4 deu a história dele e acabou, né? Porque o online do jogo tu não podia fazer nada. Não, era só online é quebradaço, né? Só mata-mata só. Sim, tanto que não tem mais online. É, não existe mais online. A Rockstar fechou o servidor do GTA 4. Ah, não tem mais? Não, ela fechou começo do ano passado. Pô, não sabia. Ela fechou no PC, que era o único lugar que tinha, né, ainda. O servidor, ela fechou. Beleza, Maczinho. Só não fica incomodando no Instagram pedindo, que senão eu não mando. Fechou o servidor. Pois é, né? A Rockstar fechou o servidor, Cristian, eu não sabia. Não, O do GTA 4 eu não sabia, não. Ela tinha fechado. Ela fechou no PlayStation 3 e no PC. Mas até que no PlayStation 3 já tava na hora já de fechar. Puta que pariu, velho. No PlayStation 3 já não tinha mais ninguém online praticamente. Ah, velho, eu caio sempre no mesmo lugar. Tomar banho, velho. Tipo, Fall Guys mesmo, essa porra aqui, Tamar. Uhum. Ei, Tamar, mas você queria. Tem que falar um negócio pra você. Você queria fazer corrida comigo, mas não dá certo, cara. É, não dá certo mesmo. Então, eu tô olhando essa aqui, já tô indo dormir já também. Não adianta, não adianta, mano. Não adianta.
Tá rolando bumba? Ixi, você tá aí ainda. Tá. Sim, né? Pegar umas cordinhas novas também pra nós. É, essa aqui é esse aqui eu gostei, mano. Bem, tipo assim, é inovadora, tá ligado? Talvez no GTA, tá ligado? Sim. Ah, eu já vou encerrando a live, já é quase meia-noite, amanhã eu tenho que trabalhar. Que isso, aí sim, mano. Domingão você vai trabalhar, velho? Domingão eu tenho que trabalhar. Eu tenho que trabalhar toda semana que vem ainda pra me conseguir, pra me acumular folga. Pra me poder ir lá pra Madeira. Ah, entendi. Tá explicado.